peço aos vereadores presentes que registrem a presença no painel. Vereador Davi está presente, não temos quórum até o momento, são necessários 3 vereadores. Então vamos aguardar até as 15h15 para fazer a segunda chamada. Temos justificativa? Alguma justificativa do apresentar já a justificativa do vereador Devani, que é o presidente dessa comissão. Faz justificativa que não poderá devido a um compromisso em Brasília. Vamos aguardar os mais uns 5 minutos regimentais.
Deus, não havendo quórum para a Comissão de Constituição e Justiça, nós vamos já anunciar o encerramento. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença dos senhores vereadores, declaro encerrada a reunião. Senhor presidente, calma aí. Vereador Davi Ismael, quer dar uma saudação. Não, é porque dois vereadores têm quórum para abertura dos trabalhos, não tem quórum para deliberação. Então, o que eu queria pedir é, porque não vai assinar termo de comparecimento, o que precisa ser assinado é a lista de presença, até porque o vereador Gandini abriu no primeiro momento a sessão. Eu só gostaria de cobrar a votação do projeto Terceiro Conselho Tutelar. A gente já extrapolou o prazo da comissão em análise no gabinete do vereador Fabrício Gandini, e queria saber do Serviço de Apoio às Comissões se o projeto foi devolvido. Ok, fica para a próxima reunião, então, vereador. Não. Vamos calmar, estamos no horário da reunião. Quero saber se foi devolvido. Não tem como, okay. Tem como não foi. Ter essa informação. É porque está extrapolado o prazo. Então, eu gostaria que constasse do conselho tutelar, é o veto. Eu gostaria que constasse em ata a necessidade, na forma regimental, da devolução por extrapolado o prazo pelo vereador Fabrício Gandini. É, mas não vem o projeto, as pessoas não vêm. Porque eu estou imaginando o boicote. Eu estou imaginando o boicote que estão fazendo, porque é um projeto que desagrada outras pessoas do outro lado. Então, assim, vereador Rogerinho, Vossa Excelência tem um compromisso de rejeição desse veto com a Frente Parlamentar Defesa da Criança e Adolescente, e peço que você me ajude a conseguir botar a matéria em votação. Ok, vereador. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença dos senhores vereadores, declaro encerrada a reunião, convocamos para a próxima, que ocorrerá no dia 14 de abril de 2016, quinta-feira, às 15 horas, no plenário dessa Casa de Leis. Obrigado. Deus abençoe a todos.